Foi maravilhoso, é uma vila super acolhedora. Adorei a formação com os melhores, foi um momento da minha vida muito gratificante e qual agora tento retribuir ao máximo aquilo que aprendi aqui. Foi um processo fácil, não me senti nada menos do que os formados em França, porque o nível de formação está realmente muito bom em Portugal. Sempre decidimos trabalhar com os melhores e aprender com os melhores. A Alta Pastelaria, Lá du Ré, o Hotel na Torre Eiffel. Tivemos 6 anos em Paris, em que trabalhámos com diversas personalidades da pastelaria. Sem dúvida, a mais marcante e que eu mais me identifico foi a Lá du Ré, onde eu aprendi as bases da pastelaria francesa. Um casal de portugueses a dar formação e workshop aos franceses em Portugal, aqui na Vila de Óbidos, em que temos que agradecer ao apoio da Aliança Francesa, que trouxe estes magníficos formandos para nos ensinar francês a fazer macarrons. Dia 25 de abril começa o Festival de Chocolate. Vai haver muito chocolate, muito divertimento, muito amor.